Oi meninas, tudo bem com vocês? Por aqui já é dia seguinte. Como mostrei pouquinho pra vocês ontem, meninas, eu fui ontem no mercado, fui no Atacadão. Aí a gente foi à tardezinha, sabe, pra noite. Aí não quis guardar a compra, não, meninas. Só guardei só o congelado. Aí foi o que eu mostrei pra vocês ontem que eu comprei. Aí agora eu vou limpar aqui a parte do armário, vou organizar e vou mostrar pra vocês, meninas, compartilhar com vocês. Mas eu já arrumei aqui as compras aqui em cima da pia, em cima do balcão, já higienizei, aí vou mostrar pra vocês, aí já vou guardar. Espero que vocês gostem, que é faz tempo que eu não gravo, né, menina, alguma coisa que eu compro no mercado. Dessa vez eu fiz uma compra mesmo, não fui. Ai, deu uma travada, meninas. Então, foi uma compra, não foi uma comprinha assim de 15 dias, não. Algumas coisas eu acabei comprando pouco, que eu tenho certeza que mais pra frente, daqui, acho que aqui uns 10 dias, eu vou ter que comprar de novo. Mas assim, daí faz parte, né? Aí eu vou mostrar pra vocês, meninas. Subiu bem as coisas. Teve algumas coisas que eu não cheguei a pegar, que eu gostava muito, não peguei, porque só de shampoo. E olha que eu fui no atacadista, né? Imagina se fosse mercado, né? Mas eu vou mostrar pra vocês. Meninas, primeiro eu vou compartilhar com vocês os produtos de limpeza. Aí, isso aqui são os produtos de limpeza que eu comprei. Esse já tinha acabado. Aí até tirei um aqui, coloquei no bem lá em cima. Que mais que tinha acabado? Esse aqui também tinha acabado, menina. Subiu bem o Lustra Móveis, eu achei bem caro. Aí esse da IP tava mais em conta. E como eu sei que é cheiroso e é bom, eu peguei esse. Aí peguei o shampoo, também não peguei o que eu queria, que eu uso Dove ou Elseve, Pantene. Aí eu peguei esse aqui. Não sei se é bom. Apesar que todos os produtos da Salon Line, meninas, deixam meu cabelo oleoso. Tomara que esse não deixe. Aí peguei um Darwin aqui pro. Os meninos. Aí peguei mais álcool. Tô usando bastante álcool, meninas. Como eu tô fazendo artesanato, né? Então eu tenho que higienizar as garrafas. Aí eu tô usando bastante álcool. Aí minha esponja também já tava velha ali já tinha acabado. Aí eu peguei mais uma. Tinha acabado essa aqui também, meninas, que é o papel toalha. Bastante coisa tinha acabado aqui em casa. Amaciante também. Hoje eu até coloquei roupa pra bater lá na máquina lá, meninas. Porque meu amaciante tinha acabado. Aí ontem não deu pra lavar. Aí tô batendo hoje. Aí acabou meu detergente, eu tive que comprar um aqui por perto. O óleo também tinha acabado. Aí, graças a Deus, deu pra fazer tudo certinho ontem, não precisa comprar aqui não. Aí comprei no Atacadão. Aí comprei essas coisinhas que eu sempre compro mesmo, meninas. Aí comprei mais ovos, tem ovos aqui na geladeira, comprei mais. Isso aqui são as coisinhas que eu separei aqui. Comprei um sachê de maionese, porque a gente tem um vidro aqui de maionese, sabe? Daí eu vou colocar lá. Comprei meu fermento, porque já tem só um pouquinho, pra poder fazer mais bolo. Meninas, tem mais uma sardinha. Não sei onde que tá, acho que ficou lá no carro. Ah, já achei. Meninas, achei, tava lá no outro lado. Então eu peguei duas latas de sardinha, aí foi essas coisinhas aqui. O álcool, o vinagre de álcool também que eu uso pra limpeza. Aí outro eu deixo aqui embaixo pra quando eu quiser fazer vinagrete, colocar alguma coisa de molho no salada. Dessa vez, menino, eu comprei esse aqui pra experimentar, que é da Minuano. Eu já usei da IP, já usei outras marcas da Minuano, ainda não usei não. Aí comprei pra experimentar, que às vezes eu quero lavar o banheiro junto com o desinfetante. Achei assim, algumas coisas em conta, meninas, alguma coisa não. Achei barato o brilhante. Até tinha só esses dois refil lá. Não tinha mais. Eu peguei um em pó, porque às vezes eu quero lavar o quintal, essas coisas, assim, o banheiro. Eu não quero pegar o líquido, né? E peguei do brilhante, né? Porque se acabar, esse caso acabar esses aqui. E esse aqui eu gosto de lavar a roupa também. Aqui, meninas, eu não peguei muito biscoito. Eu peguei só esses dois que eu gosto. Eu deveria ter pegado mais um pacote desse, porque essa bolacha aqui é uma delícia. Aí peguei essa torrada. Filtro de café, meu também já tinha acabado. Aí a farinha de churrasco, peguei o macarrão. Peguei bastante, porque tava em promoção. Que é esse macarrão aqui da Petit Bon. Peguei somente um pó de café. Peguei esse da Fazenda, que é uma delícia, né? O cheiro, então, nem se fala. A pipoca também, menina, eu achei que tá bem cara. Aí eu peguei essa marca pra experimentar, que é da Kikaldo. Eu achei assim, o milho assim, bem vermelhinho. E os grãos também
é maior. Tomara que isso aqui estoure, né? Aí açúcar, sal, feijão. Então, meninas, o que eu falei pra vocês que eu peguei pouco foi o feijão. Eu devia ter pegado mais dois pacotes. Peguei um só. E um pacote de arroz só. Peguei essa marca aqui pra experimentar. Quero ver se é bom. Porque às vezes tá promoção esses arroz assim, meninas. E aí, como eu não sei se é bom, eu não compro. Porque o arroz também eu achei que subiu bem. Aí eu peguei só pra experimentar. Aí eu peguei o suco, né? Que a gente sempre toma mesmo. Peguei só um sachê de fermento biológico. Tô querendo fazer pão, meninas. Aí eu vou guardar meu suco aqui. Já vou aproveitar, já vou guardar, que tá higienizado. Já derrubei um. Aí já vou guardar. Então, meninas, eu vou dar uma limpada aqui pra poder guardar as compras. Aí tá aqui uma bagunça. Farinha de trigo, meninas, eu não comprei porque eu tenho ali fechado. E ainda tenho um pouquinho aqui ainda. Aí aqui dentro eu tenho açúcar de confeiteiro. Ainda tenho leite condensado. Não comprei maisena, porque eu tenho aqui também. Novinho ainda, porque eu ia fazer biscoito, acabei não fazendo. Aí vou dar uma arrumadinha aqui, meninas. Aqui acabou o nosso Nescau, né? Aí meu esposo comprou essa latinha pequena. Ele comprou pequena, menina, que já ficou pensando em mim. Ah, eu acho que a Adriana vai gostar da latinha pra fazer artesanato. Falei, já pensou em mim, né? Aí eu esqueci de pegar também, meninas, foi papel alumínio. Mas daí, se precisar, eu compro aqui mesmo. Aí vou dar uma limpadinha aqui, arrumar. E o arroz, meninas, eu guardo aqui, ó. O arroz eu guardo aqui embaixo, aqui, porque não cabe ali. Ó, tem só menos que a metade do arroz ali. E tem no pote aqui também de arroz. Já eu coloquei ontem, eu virei. Então aí tá cheio. Meninas, vou mostrar aqui o valor. Deu 490. E 65 centavos. Aí, meninas, aqui também ontem, meu esposo tinha comprado macarrão instantâneo, já comeu. E o meu absorvente também tá lá em cima, meninas, que eu comprei o Noturno, né, com o pacote, acho que vem 32, né, ou menos, sei lá. Tem que tá lá em cima, eu não peguei, não, eu comprei da Íntimo Gel. Aí, só a única coisa que não tá aqui mais, aí na outra lista, que a gente colocou separado, né, ele comprou quatro latinhas de cerveja pra ele. Então, a nossa compra deu isso aqui, eu achei que não deu caro, meninas. Que eu peguei as coisas assim que eu uso, que eu sei que é bom, né? Mas que tava mais barato. Eu sempre vou assim. Eu tenho as minhas marcas preferidas, aí eu vou que eu acho mais barato. Aqui, meninas, é esse primeiro aqui. Aqui, absorvente íntimo gel. Ele vem 30. Tava 21,80. Achei, não, também não tava caro, porque eu cheguei a pagar R$ 37 ali sorvente. É, menina, só por Deus meu, né? Tudo caro. Aí, eu achei também que baixou também, meninas, é o sabão em barra. O pacote antigamente eu pagava mais de R$ 10. E agora não vou achar aqui, meninas, mas estava menos de 10, sabe? Eu achei que baixou bem o preço. Tem umas coisas assim que eu não vou conseguir vir rapidinho pra vocês aqui, meninas. Mas tem coisa que tava em conta, tem coisa que eu achei que subiu bem, né? Que nem o arroz que eu falei pra vocês. Esse arroz Camil. A gente pagou, acho que foi 24. Vamos ver. Aqui. 24,70, meninas. O feijão eu também não achei caro. O feijão a gente pagou é 5,79. Aí, meninas, como eu mostrei pra vocês, eu tinha comprado costela suína da Sadia. Tava o quilo 19,90. Aí tinha dado 1,1 kg. Aí o filé mignon, que é de suíno também, deu 1,1 kg, tava 17,80. Aí compramos também filé de pescada, aí 17,80. Aí margarina, comprei com a margarina grande, né? Que aqui eles usam muito, viu, meninas? A margarina pagou 8,99 e peguei uma pequenininha pra poder fazer biscoito de amanteigado, sabe? Aí pagou 2,85. Então, foi isso o valor da compra. Foi ontem, meninas. Ontem foi sábado. Aí fomos fazer a nossa compra, que precisava ir, meninas. Como eu falei pra vocês, tinha bastante coisa que tinha acabado, né? Aí eu não podia esperar até segunda-feira pra poder ir.
Aí a gente fomos ontem mesmo. Aí hoje domingo eu vou guardar, porque meu almoço hoje vai ser as coisas no forno, que já tá temperado já com a carne, que é essa carne que a gente comprou, que eu vou colocar no forno pra assar, e depois fazer um arrozinho e uma saladinha. Ficou um em cima do outro porque não tem muito espaço. Acabei nem colocando essa bolacha aqui no pote dela, sabe? Porque foi ontem mesmo que a gente comprou, já abrimos, já comemos no café da tarde. Aí aqui deixei o que tava aberto, né? Que é a farinha de churrasco, a farinha de mandioca. Tá ali. Aí esse arroz vou guardar pra lá com o feijão. O meu filtro de café vou colocar no pote. E também vou colocar a farinha de trigo no pote, meninas. Mas o primeiro que eu tenho que terminar de usar é essa farinha de trigo aqui. Que tem um pouco aqui ainda. Aí esse vidro aqui, eu vou ver se onde que eu vou guardar ele. Acho que eu vou guardar lá no armário da pia. Porque aqui, meninas, até não comprei. Tem duas coisas que eu não comprei que eu esqueci. Que foi a farinha de milho e a farinha de fubá. O fubá eu gosto de colocar aqui, meninas. Acabei esquecendo. Mas daí eu pego por aqui mesmo. Meninas, eu já acabei de guardar aqui as coisinhas. Ai, peraí um pouquinho, tá tremendo o celular. Aí. Deixei aqui. Aqui não cabe muita coisa, porque eu não tenho onde guardar essa panela de pressão, sabe, meninas? Eu guardo aqui. Aí ali tem meu papel filme. Ali nessa lata que eu fiz, eu coloco vela. Quando acabar a força, né? Acabei de dar aquela chuva, acabar a força, eu não sei onde tá as velas. Tem aqui, tem lá em cima, menino. Mas lá em cima também não sei nem onde guardei. Aqui eu sei que tem vela. Aqui tá arrumadinho. Aí agora, meninas, eu vou colocar o meu filtro de café aqui, que eu tenho esse porta-filtro, né? Aí eu vou colocar a farinha de trigo, que é nova, que tá fechada aqui, no meu pote, que é maior que o do arroz. Acho que eu preciso, mais pra frente, meninas, acho que eu vou comprar outro pote de arroz pra mim. Vamos ver, aqui tem agora um maiorzinho, né? Ele é mais alto. Mais pra frente, bem mais pra frente, que é muito caro.
meninas, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aqui na minha organização das compras. É rapidinho, né, meninas? Eu já sei já como guardar as coisas, tô acostumada, aí no santinho já guardo. Então, o vídeo foi só esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sou muito grata a Deus pela nossa compra do mês. Porque nem sempre a gente conseguimos fazer compra, assim, bastante coisa, sabe, meninas? A gente compra, graças a Deus nada falta. Mas às vezes é comprinha de 15 dias. Às vezes acontece de a compra durar mais. Mas a maioria das coisas, às vezes, eu vou comprando picadinho. Mas sempre não tá faltando nada aqui, sempre tá tendo alguma coisinha. O que sempre acaba que rápido aqui, meninas, é material de limpeza, que é amaciante e sabão em pó. Macarrão, arroz, feijão, é o que acaba rápido. O resto até que dura o mês inteiro, mesmo se eu fazer uma comprinha de 15 dias. Então eu vou ficando por aqui, obrigado por tudo. Que Deus abençoe também o seu lar, que você possa conseguir também comprar seu alimento. E que nada falte pra vocês aí, tá? Obrigado por tudo, até o próximo vídeo. Tchau!